Oi, pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai ver como resolver a equação de segundo grau nesse modelo de calculadora. Lembrando que ela aceita segundo, terceiro e quarto grau, tá? Só lembrando, o que é o grau da equação? Esse exemplo nosso aqui, ó, x elevado a 2 mais 8x menos 9, ela é de segundo grau. Por quê? Porque está elevado a 2. Se estivesse elevado a 3, seria terceiro grau, 4, quarto grau. Então, assim, tradicionalmente, como é que a gente resolveria essa equação aqui para achar as raízes? A gente cairia para a Bhaskara, né? Então, nós teríamos que achar o delta, que seria V2 menos 4 vezes A vezes C. Delta é igual 8 ao quadrado menos 4 vezes 1 vezes menos 9. 100. Delta daria 100. Para acharmos as raízes, nós faríamos menos b, o b é 8, menos 8 mais raiz de 100 sobre 2a, que ficaria 2. E menos 8 menos raiz de 100 sobre 2a. Então, aqui, x1 nós acharíamos menos 8 mais 10 dividido por 2. 1. E x2 nós acharíamos menos 8 menos 10 dividido por 2, menos 9. Então, essas são as raízes. Tá, agora vamos fazer na calculadora esse mesmo exemplo. Então, primeiro a gente liga a calculadora, menu. Aí a gente vai uma vez para o lado e duas para baixo, para cair em a equation function, tá vendo? Quando cair nisso, você vai para igual. Nesse caso, a gente está querendo polinomial, porque se fosse de primeiro grau, seria o 1. Segundo, terceiro e quarto grau é o 2. Então, você aperta 2. Está perguntando assim: qual que é o grau dessa equação? Nesse caso, como está elevado a 2, nosso grau é 2. O que que a gente vai fazer agora? Pegar essas informações da equação e colocar aqui, tá vendo? Então, vai ficar 1x2 igual mais 8x, tá vendo? 8 igual mais menos 9. Então, você vai pôr menos 9 igual. Bom, agora o que você vai fazer? Aperta o igual de novo. E ele apareceu aqui o resultado do x1, que deu 1. Aqui, ó, bateu. Apertou igual novamente, ele aparece o resultado do x2, que deu menos 9. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deem curtir. Sigam o nosso canal e obrigada!